precisa reparou esse negócio que estão usando? Fazer receita das coisas e encravar no disco. É mesmo, meu pai. Nós somente precisamos fazer uma receita. É verdade. Vamos fazer aquela receita do coquetel? Pois então vamos. Você sabe o que é coquetel? Sei. O que é coquetel? Pois é coquetel mesmo. Ah, nada disso, rapaz. Coquetel é uma mistura de bebida. Vamos fazer a receita e quem quiser pode tomar nota, né? Nós vai ensinar se fazer um coquetel é bebida de homem e também de mulher. Você pegue uma taça ou um copo qualquer e mistura as bebidas que você quiser. Pra ficar bem gostosinho, põe um pouco de vinho. E pra ficar mais quente, põe um pouco de aguardente. Também põe anisete, misturado com sorvete. De licor uma colher e mistura capilé. Azeite de lamparina, um pouco de gasolina. Caraçuca e caninha, misturado com farinha. Vinagre e óleo cru, um refresco de caju. Põe um pouco de água suja, um peninha de coruja. Pouquinho de traquinina, um pedaço de butina. Põe cardinho de limão, depois mexe com a mão. E também põe café, depois mexe com o pé. Pra ficar bem temperado, põe um pouco de melado. Pra deixar bem misturado, chacoalhar bem chacoalhado. O pessoal já não ouvir, é melhor não repetir. Pra ficar bem gostosinho, põe um pouco de vinho. Pra ficar mais quente, põe um pouco de aguardente. Também põe anisete misturado com sorvete. De licor uma colher e mistura capilé. Azeite de lamparina com um pouco de gasolina. Carapuca e caninha misturado com farinha. Vinagre, óleo cru, com refresco de caju. Põe um pouco de água suja, com peninha de coruja. Pouquinho de traquinina, com pedaço de botina. Põe cardinho de limão, depois mexe com a mão. E também põe café, depois mexe com o pé. Pra ficar bem temperado, põe um pouco de melado. Pra deixar bem misturado, chacoalhar, bem chacoalhar. Só agora nós quer ver quem é capaz de beber.